Obrigado e boa noite. Nós não vamos fazer a história das cantigas, mas garanto-vos que vamos cantar muitas histórias à volta das cantigas e cantigas com história. Todas estas canções foram aparecendo ao longo dos anos por necessidade de falar e cantar em lugares onde não se podia fazer de outra forma o passar alguns recados. Eu não vou falar muito para não vos tomar muito tempo. Eu não tenho pressa nenhuma, podemos estar aqui. Se também não tem pressa, eu também não tenho. Então vou contando algumas histórias. Por exemplo, esta logo de início, que tem a ver com a necessidade que nós tínhamos em determinada altura de passar informação, de falar sobre determinados assuntos que eram proibidos. Obviamente estou a falar no antes, há 35 anos, antes do 25/74. E conto um episódio que ilustra tudo isto. Nós cantávamos muito em casas de povo, salões de bombeiros, coletividades. E um dia estava o Zé Jorge Letria e o Manuel Freire para cantar numa coletividade e chega um senhor da GNR com um papel e diz assim: olha, tem aqui uma nota que diz que o senhor Zé Jorge Letria não pode cantar nenhuma cantiga. E tem aqui neste mesmo papel, diz que o Sr. Manuel Freire só pode cantar a Pedra Feliz Fala. E eles disseram: vocês estão a ver o que é, o senhor está a ver o que é, desculpe lá, está a sala cheia de gente para nos ouvir e só podemos fazer isso. O que é que a gente vai dizer àquelas pessoas? Já teria muito rato, já na altura diz: e a gente pode falar? Ele diz: aqui no papel não diz que é proibido. Então, eles foram, falaram para aí durante uma hora e tal. No fim, Manuel Freire lá cantou a Pedra Filosofal, muitas palmas, vem a sair do palco, está o guarda ao fim da escada. E eles, pronto, todos tramados, chegaram lá embaixo e o guarda diz: ora, aí está, dois homens de palavra, se fossem todos como os senhores, não era preciso polícia para nada. Disseram que não cantavam e não cantaram. Uma das cantigas que se cantava e que se canta é esta do erguer a voz e cantar. Semear tempestade.